Ah, vai ter que ser embaçado assim mesmo. Existe algo aqui nesse local essa hora? Vou pegar o K2 aqui, que hoje eu só trouxe o K2. Tá dando vários peixes ali, galera. Força de peixe. Não é peixe, é sapo. Tá com jeito de ser peixe. Acendeu o K2 aqui, galera. Existe algo aqui? Ladinho da câmera aqui pra não ficar muito. Cara, já cobriu de novo aqui, ó. Já cobriu o lago de novo. E ali, ó, parecia que tinha saído uma coisa aqui do lago. Tá coberto. Veio tudo pra cá, ó. Sinistro, hein? Chovendo, galera. Lá complicado até de molhar os equipamentos. Fazer poucos minutos aqui. Desligar o K2, não acendeu. Deu só um fraco bip lá na frente. É meio tempestade forte por aí. Tá bastante vento.
bastante vento e tá uma chuva bem fraquinha. Mas vai cair um pancadão, vai dar uma tormenta em lugares, em Santa Catarina. Virou até caminhão parado, pra vocês terem ideia. Então é isso, galera. Vamos ficando por aqui. Esse foi um vídeo curto para ver como é que tava a situação aqui das árvores. Caiu muita árvore aqui. Aquela árvore ali, não sei, mas acho que não tava daquele jeito ali. Tinha uma árvore tombada ali, mas não lembro se tava aquela ponta, aquele tronco ali. Acho que ela tava meio pendurada. Ah, arrastou longe. Essas aqui tá com jeito que parece que vai cair. E é isso. Olha essa aqui, chegou a arrancar o tronco. Hoje não vem de cotor, olhando os pés aqui. Passou a câmera legal. Ah, deixa eu seco ela aqui. Vou dar uma pausa aqui só pra secar, né? Refração da luz aqui agora. Passou um pouco. Vê se eu faço mais um vídeo ali, senão acabar a bateria. Ah, aqui tem a parte onde tinha as roupas de uma menina. Lá onde o sol se põe, tá bastante claro, e sendo que onde amanhece é pra cá, onde tá escuro, do lado de cima. E
pra cá, é Zona Sul, pra esse lado. Cercados, são esclavos. É isso, galera, vamos ficando o vídeo por aqui. Vou ter que desligar, começou a chuva. Acendeu, mas foi lá na ponta. Deixa que ver aqui se acende aqui. Aqui tem energia elétrica, não dá pra considerar muito porque a interferência, daí não dá pra dar uma precisão. E é isso, galera, vou desligar, começou a cair a chuva.